Felipe. Eu falo da Nova Onda de Salvador, na Bahia, mais precisamente no bairro do Rio Vermelho. E é um dia meio atípico aqui na cidade. Tem várias nuvens. Geralmente as temperaturas aqui são de 33 graus, hoje deve estar 27, 28 graus. Mas tem muita gente praticando esporte. Eu, por exemplo, estou andando de bicicleta. Tem muita gente aqui correndo. Hoje não tem ninguém jogando bola, né? É o que mais faz aqui na Salvador. Mas tem muita gente aproveitando para praticar exercício, né? O interessante do Rio Vermelho é que tem uma combinação de prédios novos com prédios velhos. Tem uma arquitetura muito rica. O Jorge Amado, por exemplo, que foi um famoso escritor baiano, já morou aqui, a sua casa até hoje é preservada e hoje é um local de visitação turística. O Rio Vermelho é um bairro muito rico, tem uma história muito rica, também é um dos bairros mais prestigiados aqui da cidade de Salvador. Ele tem uma tradição de pescaria e é conhecido como um bairro boêmio. Aqui tem muitas casas noturnas, muitos barzinhos. E é um bairro legal para se visitar. Ali é o Largo de Santana, vou mostrar para vocês. Que é onde se faz um dos acarajés mais famosos daqui da cidade, que é o acarajé da Dinha. Aí se você quiser provar uma típica comida baiana, uma acarajé, uma bará, fica aí a dica. Tchau, tchau, pessoal.